Oi, turma boa! Bom, o problema de hoje é essa trinca aqui. Se você tem uma trinca na sua casa, tá te incomodando, você quer resolver isso, ou você quer pintar a parede, que é o meu caso, mas você primeiro precisa resolver isso, eu tenho uma solução aí pra você. Nós vamos fazer um procedimento aqui nessa parede para tentar resolver de vez. Esse é o primeiro produto que a gente vai passar, são dois, tá? Esse Zero Trinca, ele vem assim, ó, nessa embalagem que precisa do aplicador. Então você tem que ter, de preferência, né, para não sofrer muito, um aplicador desse que o pessoal usa muito para vários produtos. A gente tinha aqui porque usava muito cola PU, né? E aí você precisa cortar aqui, colocar no aplicador para poder usar. Primeiro eu vou fazer isso, depois eu vou explicar uma etapa preparatória antes de passar esse produtinho aqui. Cortei, pessoal, uma faquinha mesmo de cozinha. Agora você tem que montar esse aplicador, né? Tem gente que sabe, mas tem gente que não. Tem que girar não sei o nome disso aqui, tem que girar isso aqui, tá? Pra poder funcionar esse aplicador. Vai girando. Até entrar essa vareta toda e realmente fazer pressão lá no conteúdo do produto. Nas orientações do fabricante, ele pede pra gente abrir um pouco essa trinca antes de passar o produto. Então eu vou passar essa espátula aqui, tentar abrir um pouquinho antes da gente começar, tá? Confesso que dá um pouco de dó de fazer isso, né? Mas se é assim que tem que fazer, vamos fazer, ó. Já ficou um pouco maior, vou fazer em tudo, depois volto aqui. Ficou assim, ó. Agora a gente tem que passar ou um pincel, um paninho, alguma coisa aqui para tirar esse resíduo aqui de massa que ficou antes de passar um produtinho. A aplicação não tem segredo. Se a trinca fosse mais larga, eu ia enfiar aqui o aplicador, né? Tem que pôr essa pontinha, gente, ó, que vem aqui junto com ele. Mas como não é tão larga, ainda bem, né? Eu vou passar da forma que der. Como a minha trinca é pequena e não deu pra colocar o bico do aplicador lá dentro, eu vou dar uma empurradinha assim, ó. Tô fazendo isso aqui. Porque se eu achar necessário, acho que vai ser, eu passo mais uma aplicação, faço mais uma aplicação pra poder entrar mesmo lá. Então eu vou fazer isso aqui até lá embaixo e com certeza, ó, vou passar mais uma vez. Ficou desse jeito, ó. Passei de novo e limpei bem. Ficou assim. Cobre bem. O que o produto promete é que mesmo com a movimentação da casa, não volte a trinca, a fissura. Vamos ver. Agora é deixar secar para passar o próximo produto. Deixamos o tempo de secagem que o fabricante pede, que é 24 horas. Haja paciência, né? Ficou desse jeito aqui, ó. Segundo o fabricante, pode passar uma segunda demão, né? Mas como a gente vai fazer uma aplicação de outro produto por cima, que é nivelador, que é o segundo produto, que é esse aqui, ó. Tapa tudo 5.000. Minúsculo, né? Ó, 90 gramas, olha o tamanho. Foi aquelas compras que eu não tinha me atentado na quantidade de gramas que você compra achando que é um balde, né? Quando chega é uma miniatura. Mas enfim, aqui também o serviço é pequeno. Então 24 horas ficou desse jeito. Não vou fazer uma segunda demão do produto anterior. E vou já passar esse segundo aqui. Ele é bem secão, assim. Você olha assim, não parece que vai dar certo, não. Mas nós vamos fazer.
Olha só, pessoal, pintei a parede depois e não ficou marca nenhuma. E olha que nem terminou de secar a tinta, hein? Que a gente sabe que quando seca cobre mais. Não ficou marca nenhuma daquela rachadura. Ela tava mais ou menos por aqui, ó. Não ficou. Então o produto resolve. E espero que com o passar do tempo não afunde, né? Que é o que o pessoal comenta aí, que esses produtos eles realmente seguram aí as rachaduras, as trincas, sem voltar depois de um tempo, que dependendo da massa que você passa, depois volta. É isso, pessoal. Espero que tenham gostado do conteúdo. Me segue para mais dicas como essa. Se inscreve se não for inscrito para receber mais conteúdo como esse. Um abração.